apresentar aqui a bike do Matheus, a Agonil, como que chama? 6.3 Indoor Farm, esse nome estranho aí. Essa daí é 2016. Daqui é 2016. Vem com todo o kit, torneio TX, guidão da própria marca, a mesa também, essa manopla vermelha, a suspensão também, mas já vem com trava, cubo ó, da Shimano. Esqueci como chama esse negócio aqui, ó. Não é aquele parafuso, é o outro. O freio é um torneio aqui também, mecânico. O banco é da marca também. Pé de vela no Shimano. O câmbio dianteiro é um torneio TX. O traseiro também, cassete também. O pneu é um CST Critter 2.10. A bike já vem da hora. R$29, né? Não esqueci de falar. Essa daí. Ele já gravou um vídeo pro canal dele, eu vou deixar aí embaixo. Vocês dão uma visitada Agora, lá. mostra ali ó, o parafuso do disco. Olha como que é. Aí, ó. Acho que é Centerlock que chama isso aí. Ele é só encaixado. Essa daí. Nada. Yeah. On my grind all